Olá, seguidores e seguidoras do canal Brenda Santoniano. Estamos aqui hoje, mais um sábado com vocês, né, trazendo uns temas, né, que complementam o assunto da parentalidade, né? Então, só falando novamente o que é parentalidade, são ações, estratégias que os pais usam para educar, orientar e conduzir os filhos. Isso aí, né? E essa jornada aí da parentalidade é uma jornada que é emocionante, que traz, né, muitas questões muito positivas para a vida das pessoas, mas que também é muito desafiadora, de muitas responsabilidades, né? Então, no contexto em que a gente vive hoje, é muito importante que os pais busquem orientações a respeito da parentalidade. Então, por isso que a gente vai conversar um pouquinho sobre quais são as principais práticas e principalmente os estilos, né, parentais. Sim, e lembrando, gente, que não existe uma receita de bolo, né? O que a gente tá trazendo aqui são informações, mas cada família, né, os pais, eles têm o seu próprio modo, né, de educar os seus filhos. Mas é importante ele se atentar para isso, né? Porque às vezes você está usando, né, um estilo parental, por exemplo, muito permissivo, né? Que estudos e pesquisas já dizem que o estilo permissivo ele é muito mais prejudicial para o desenvolvimento saudável da criança do que o estilo tradicional, né? Do que aquele estilo rígido. Sim, e assim é importante a gente entender esses aspectos porque o estilo, né, que os pais adotam vai influenciar na personalidade dessa criança e na forma como esse futuro adulto vai lidar com as adversidades da vida, né, desde a infância até a vida adulta. Então, muitas vezes a gente olha para hoje em dia, a gente olha para as dificuldades que a gente tem de lidar com determinadas coisas e às vezes a gente vai buscar e vai entender que as raízes estão lá na infância, lá na forma como nós fomos educados. Claro que os nossos pais fizeram aquilo que eles sabiam, aquilo que eles consideraram que era o melhor naquele momento, mas hoje em dia que a gente tem tanto acesso à informação, a gente precisa conversar Sim, sobre isso. e você falando isso me veio uma coisa aqui, porque às vezes os pais chegam, né, com as crianças e a gente ajuda, né, a entender, né, qual estilo parental que ele está usando, se ele está sendo efetivo ou não na educação dos filhos, né? A gente costuma até usar esse inventário aqui, né, de estilos parentais da Paulo Inês Cunha, né, que ajuda a gente a descobrir qual o estilo que está sendo usado pelo aquele casal, por aquela mãe, por aquela família, né? E aí, às vezes, os pais questionam, mas por que que isso existe agora, né? Para que que a gente tem que procurar ajuda de um profissional para educar os filhos, né? Meus pais me educaram, né? Eu costumo usar, né, o que eu aprendi com eles. Mas por que que não dá certo mais, né? Isso é um questionamento muito recorrente. Porque a gente vive hoje num mundo diferente, né? A gente vive numa sociedade diferente. Nossos filhos hoje eles chegam, né? Eles chegam ao mundo com necessidades muito específicas. Então a gente acaba tendo que criar estratégias também específicas para a educação dessas crianças. E assim, né, falando sobre quais são esses estilos, né, a gente tem quatro principais estilos, que é o autoritário, né, que são aqueles pais mais controladores, mais exigentes, né, o tal, como diz o ditado, a rédea curta, né. A gente tem o estilo democrático, a gente tem o permissivo, que é aquele que pode tudo, né, e o negligente, que é quando se negligencia mesmo, assim, o afeto, o cuidado. E esse democrático, as pesquisas apontam que é o ideal, né, é aquele onde você encontra o equilíbrio, como a Kátia já até falou em outros programas, né, o equilíbrio entre os limites, né, e o diálogo, encontrar ali uma forma de cuidado mais afetuosa e que envolva a criança, né? Sim, só trazendo uma correção anterior que eu disse, pesquisas e estudos já apontam que esses estilos parentais eles são muito importantes para a educação da criança. E o que que acontece? O estilo autoritário ele costuma ser mais eficiente do que o permissivo negligente, que ele ajuda a criança a encontrar limites, né, a se posicionar, a aprender a identificar suas emoções, mesmo que de um jeito não tão aceitável como seria o democrático.
Sim. Que é o ideal. É, justamente, né? Então, esse estilo autoritário, embora surta efeitos, a que custo que esses efeitos são surtidos, né? Então, por isso que a gente precisa encontrar sempre um equilíbrio, como tudo na vida, né, gente? Então, deixem as dúvidas de vocês aí, os comentários, e no próximo sábado a gente se vê. Até sábado!